senhores telespectadores, estou em Santarém, nas Portas do Sol e num dos lugares mais evocativos e mais ilustres de toda a história de Portugal. Ilustre por três motivos. Aqui, onde hoje está este edifício, era Alcáçova, onde viveu o rei Dom Afonso Henriques durante muito tempo. Aqui, neste quarto, dormiu o grande Almeida Garrete. Olha, e dormiu depois de uma longa viagem, longa desde Lisboa até aqui, mas que ele narrou neste livro famoso, As Viagens na Minha Terra. A viagem foi de Lisboa a Santarém. Quando chegou aqui já vinha um bocado cansado, dormiu naquele quarto e de manhã, ao acordar, chegou ali à janela, olhou para esta paisagem prodigiosa e escreveu uma das páginas mais belas deste livro admirável. Garrete ficou aqui porque esta era, nessa altura, a residência de um homem que ele profundamente admirava. Um homem que tinha tido um papel decisivo na política portuguesa e que depois, desanimado com o meio político que o rodeava, com a pequeneza das... veio-se embora e veio viver para aqui, e aqui passou os últimos 20 anos da sua vida. Era o Manuel Passos. Manuel Passos. Hoje ninguém chama Manuel Passos, e por uma razão. Como sabem, as pessoas não se costumam tratar pelo primeiro nome. Tinham que chamar o apelido. É o Sr. Passos. O Sr. Passos. Só que ele tinha um irmão. Um irmão que era tão Passos como ele. O irmão chamava-se José. José Passos. José da Silva Passos. E ele era Manuel da Silva Passos. Portanto, quando diziam o Sr. Passos, tinham que depois dizer assim, em voz mais baixa, qual deles. O Sr. Passos... Manuel, o Sr. Passos José. A verdade é que, dessa, ao escrever, dizia-se o Sr. Passos e depois entre parênteses, Manuel, para se perceber que não era do José. Eles eram, aliás, muito, muito, muito unidos. Eram uma alma em dois corpos. Isso emociona-me muito porque eu próprio vivi essa experiência durante... muitos, até ao meu casamento, posso dizer que eu e o meu irmão António éramos realmente uma alma só. Tínhamos, eram dois corpos e duas bocas e dois olhos para ver, e esses olhos, a partir de certo momento da vida, começaram a olhar uns para ali, outros para ali, mas a unidade profunda, essa nunca, nunca se perdeu. Entre José Passos e Manuel Passos, a essa unidade. Os irmãos Passos pensaram sempre no mesmo sentido, fizeram sempre o mesmo esforço. E é para distinguir o mais velho, que era o José, o mais novo, que era o Manuel, que se dizia o Sr. Passos Manuel. Eu vim aqui à casa que está tão profundamente ligada à vida de Passos Manuel para lhes falar desse vulto, que é uma das figuras mais curiosas, uma das figuras mais úteis da história do liberalismo português. Estamos a falar aqui num terraço em que ele deve ter passado centenas ou milhares de vezes. Ele passou aqui, vivia aqui, esteve aqui. Ele morreu aqui num destes quartos, morreu aqui. Vamos recordar agora a vida e a obra de Passos Manuel. Os irmãos José Passos e Manuel Passos não eram daqui. Nasceram lá em cima, em Boças. Boças é uma pequena terra, fica perto do Porto, e eram filhos de gente, enfim,
viviam do comércio dos vinhos. Tinham até certos bens em companhias, na companhia dos vinhos, em estabelecimentos comerciais. Isso tornou possível que mandassem os dois rapazes estudar para Coimbra. O irmão Zé, que era o mais velho, e o irmão Manuel, que era o mais novo. Vão estudar para Coimbra. E estão em Coimbra quando em 1820, esta data, 1820, é uma data decisiva na história de Portugal, se dá a Revolução Liberal. No Porto, vem a Revolução Liberal, que se transmite rapidamente em Lisboa, e, portanto, o ideal do liberalismo, de uma Constituição que acabe com a monarquia absoluta, que dê um estatuto legal ao Estado português, isso empolga toda a gente. E os dois irmãos Passos são dos estudantes que mais se notabilizam nessa apologia das ideias novas. Os dois, fazem um jornal que tem um nome muito curioso: O Amigo do Povo. Porque a Revolução Liberal tem esta ideia: quem é que deve mandar no país? Quem é que deve mandar? Quem é o verdadeiro soberano? Soberano, bom, na monarquia absoluta, o soberano é o rei, porque o rei recebeu o seu poder de Deus. É isso que diz aquela frase, fulano tal: Dei gracia rex Portugalia, pela graça de Deus, rei. Bom, esta é a ideia da monarquia absoluta. Ora, agora, nas novas ideias não é assim. O verdadeiro soberano é o povo. Mas o povo, numa delegação tácita, entregou o poder de governar ao rei. Porque, é claro, um povo em conjunto não pode exercer o governo. Tem que ser alguém em nome dele. E esse alguém é o rei. Mas o soberano é o povo. Esse é o sentido desse jornal, que durou poucos números. É um jornal de estudantes, no fundo. O Amigo do Povo. É, portanto, já uma expressão que nos está a anunciar o que vai ser o grande ideal político de Passos Manuel: a soberania do povo. E é também esse ideal político o que triunfa com a Revolução de 1820. Reúne as cortes, fazem uma Constituição, a Constituição de 1822, em que realmente o verdadeiro soberano é o povo. O rei de Portugal é nessa altura Dom João VI, que está no Brasil. Ele está no Brasil, para onde foi por causa das invasões francesas, mas a Revolução obriga-o a voltar a Portugal. Se ele é o rei de Portugal, tem que estar a Portugal. Volta a Portugal. Mas esta Constituição nova, com princípios totalmente novos, que limitava praticamente a nada o poder do rei, era uma Constituição que tinha rei, mas era praticamente republicana, e acabava com privilégios, com diferenças, com... Isso provocou um grande descontentamento nas classes mais poderosas, e dá-se a Constituição, que já lhes disse, é de 1822, e dá-se logo no ano seguinte, em 23, uma contra-revolução. É a Vila Francada. É abolida a Constituição e volta-se ao governo absoluto em 23, 24, 25, 26, até que em 26 o rei morre. O rei morre. Quem é que deve ser agora rei de Portugal? O rei deixa dois filhos. O mais velho chama-se Dom Pedro e é imperador do Brasil, porque ele, entretanto, proclamou a independência do Brasil e é o imperador do Brasil. O filho a seguir é o Dom Miguel. Está ausente. Está ausente em Viena da Áustria. Quem é que deve ser rei de Portugal? Um que está ausente porque é imperador, ou outro que está ausente porque está proscrito e exilado? Aqui a opinião divide-se. Divide-se, realmente. Os portugueses não chegaram a acordo. Quem é que deve ser? Bem, o Dom Pedro é o mais velho. Mas a verdade é que havia aqui, contra ele, já um grande ressentimento. Foi ele
quem proclamou a independência do Brasil, e a independência do Brasil, como calculam, veio provocar gravíssimas repercussões dolorosas e até grandes prejuízos económicos em Portugal. Havia muita gente que estava contra o Dom Pedro e diziam, Dom Pedro é um traidor. Bom, mas também havia muita gente que dizia, pois é, mas ele é que é o filho mais velho. E, portanto, ele reconheceu, Dom Pedro reconheceu, que não podia voltar a Portugal. Claro que não podia. Ele não podia ser, ao mesmo tempo, imperador do Brasil e rei de Portugal. Nem os portugueses queriam, nem os brasileiros. Bom, então o que é que ele faz? Abdicou numa filha, novinha, Dona Maria da Glória, pequenina, o seu direito ao trono. Agora a rainha é esta menina. Bom, e esta menina vai casar com o meu irmão Miguel. E o irmão Miguel, como é marido da rainha, é que fica regente de Portugal. Regente, e entretanto, não vai lá cumprir aquela Constituição Republicana, que é um disparate, vai cumprir esta Constituição que eu escrevo. E faz, ele manda fazer uma carta constitucional que é muito mais monárquica, em que o rei tem imenso poder, o rei é o chamado poder moderador, no fundo, o rei é o grande árbitro nas questões do Estado. Dom Miguel deve jurar que cumpre a carta constitucional, que casa com a sua sobrinha e depois pode voltar a Portugal para ser o regente enquanto aquela menina cresce. Dom Pedro julga que resolve o problema assim, realmente é uma solução hábil, só que os portugueses das classes mais elevadas, enfim, os privilegiados, os fidalgos, não acharam isto bem, e logo que o Dom Miguel regressa do seu exílio, aclamam-no outra vez rei absoluto. Não, este é que é o rei absoluto, não há cá constituições, não há coisa nenhuma, e vamos voltar ao passado com o rei que reina, com cortes que o elegem e o aclamam. E Portugal, portanto, em 1828, dá um passo atrás e volta atrás de 1822. Volta a ser um reino sem constituição, um reino absoluto. O que é que faz o Paço Noel? Paço Noel, entretanto, e desde que saiu de Coimbra, está no Porto com o irmão, os dois irmãos, são advogados notáveis, notáveis por duas razões. O Zé Passos, porque escreve muito bem, é um grande jurista. O Manuel Passos, porque fala muito bem, nos tribunais tem uma palavra arrebatadora, é ele quem consegue convencer os juízes. E os dois são muito unidos, muito unidos. Bom, estão no Porto quando há esse regresso à monarquia absoluta. Os liberais chamam a isso a usurpação. É claro que os miguelistas chamaram isso a restauração. Eu não sou por uma nem por outra, porque acho que de ambos os lados havia razões. De qualquer maneira, todos os liberais estiveram contra esse regresso à monarquia absoluta e fizeram a revolução. A revolução de 1828. Mas essa revolução foi vencida. Foi vencida. Não conseguiram. A revolução eclodiu no Porto, uma revolução grande, mas faltou decisão e todos os revolucionários fugiram. Tudo fugiu. Uns fogem num navio inglês chamado Belfast, que ficou na história, é a Belfastada, é um dos atos mais cobardes da nossa história. Os grandes responsáveis, tudo foge no navio. A tropa miúda deixaram-nos ficar em terra, com o perigo de serem enforcados, porque os miguelistas que regressavam eram muito severos, e essa gente vai a pé, foge para a Corunha, ali, na Corunha embarca para a Inglaterra, os passos é isso que fazem, vão até a Inglaterra, mas na Inglaterra voltam à França e ficam em França. Ficam em França a escrever, enfim, umas proclamações sobre os direitos da rainha, da menina, da rainha menina, senhora Dona Maria II, a dizer que Dom Miguel não tem razão,
ficou em França, a viver como? Ora, a viver à custa da mesada que o pai, lá de Bolsas, lhes mandava. Isso foi o bastante para empobrecer a família, porque eles estiveram ali 3 ou 4 anos a viver da mesada paterna. E não foram à guerra, isso é uma coisa curiosa. Os dois irmãos Passos não foram para os Açores, não desembarcaram no Mindelo, não correram os riscos da guerra, só voltaram de Paris quando já o exército liberal tinha ganho. Bom, eles voltam ao Porto, logo em 34, que se dá o triunfo liberal, em 1834, são eleitos deputados pelo Porto, e é claro, Manuel Passos, com a sua palavra extraordinária, clamorosa, ardente, consegue empolgar o Parlamento e torna-se rapidamente o líder da oposição ao governo. E é uma oposição terrível. O governo liberal começa em 34, pois entre 34 e 36 há o governo Palmela, que cai. Depois vai o governo Saldanha, que cai. Depois vai o governo José Jorge Loureiro, que cai. Depois vai o governo do Duque da Terceira, que cai. Tudo provocado pela erupção tumultuosa daquele deputado talentosíssimo, que era o senhor Manuel Passos. Bom, o Duque da Terceira, perante a impossibilidade de governar, convoca eleições. E no Porto é eleito deputado o Passos, o senhor Manuel da Silva Passos. Só no Porto e também em Viseu é que a oposição arranja deputados. Nessa altura não há estrada para o Porto, não há caminho de ferro para o Porto, a maneira de vir do Porto é de navio. E os deputados eleitos no Porto vêm de navio para Lisboa e desembarcam no terreiro do Passo. Toda a Lisboa progressista e liberal vai ao terreiro de Passo para aclamar o deputado triunfante, o senhor Manuel Passos, que vem do Porto. Bom, o governo está com medo e manda a tropa para o Rocio para não deixar aquilo agravar-se. Mas o que é que se dá? Dá-se que a tropa do Rocio adere à multidão do terreiro do Passo e todos correm ao Passo Real e obrigam a rainha a dizer: já não há carta constitucional, voltamos agora à Constituição 1822. A pobre rainha, no dia seguinte, tem que ir à Câmara Municipal e, sob o missal do Estevão Gonçalves, que eu já lhes mostrei, jura que vai cumprir não a carta constitucional que o pai dela deu ao país, mas a Constituição de 22, que era a Constituição que eles odiavam. No missal de Estevão Gonçalves ainda hoje se vêem as lágrimas da rainha. Bom, e no meio é para o governo, claro, o Passos. Passos começa a governar rapidamente, é extraordinária a produção de Passos Manuel. Mas 2 meses depois a rainha organiza um contragolpe, e isso é uma coisa feia. O marido da rainha é o Dom Fernando Saxe-Coburgota, é primo direito do rei da Bélgica. E o rei da Bélgica é também primo direito do marido da rainha de Inglaterra. Então combinam todos: vamos agora obrigar os portugueses a acabar com essas fantasias lá da Constituição Liberal. Eles vão regressar à carta disciplinadamente, as nossas tropas e os nossos navios vão forçá-los a isso. É um belo serviço político que nós prestamos à rainha de Portugal. Em troca, ela só tem que nos dar aquela terra rica de Angola, que fica lá ao pé do Congo Belga. Já nessa, era então rei da Bélgica o Leopoldo, que estava a ocupar o Congo, e é claro, passava a foz do rio Congo e também queria Angola. Os ingleses não concordaram muito com isso e disseram: não, lá essa história das tropas belgas, não. Vai a esquadra inglesa com marinheiros de desembarque, a rainha vai ali para Belém, para o Palácio de Belém, fica ao alcance dos nossos canhões para a multidão não poder agredi-la, e realmente, em novembro,
no dia 9 de novembro, portanto, 2 meses depois da Revolução de Setembro. A rainha vai para o Paço de Belém, vai com o marido, vai com os nobres, os grandes nobres, vai com o senhor ministro da Inglaterra, vai com o senhor ministro da Bélgica, vai com os generais, manda vir o governo saído da Revolução de Setembro e diz: estão todos demitidos. Todos demitidos. E, entretanto, desembarcam 700 marinas da esquadra inglesa para proteger a rainha. Entretanto, claro, Paço Manuel manda reunir os seus partidários no Campo de Ourique, é chamada Guarda Nacional. A Guarda Nacional é a população de Lisboa armada, mas para perceber isto, tem que se compreender o seguinte, é que a Guerra Civil, isto é a Revolução de Setembro, e agora é a Belenzada, tudo isto está a passar em 1836. A guerra tinha acabado em 34, portanto, aquela população tinha o treino militar, todos tinham uma espingarda, a guarda até tinha canhões, e é essa Guarda Nacional, é o antigo exército da Guerra Civil, que se junta no Campo de Ourique e que ameaça avançar sobre Belém e destruir tudo aquilo, a própria vida da rainha corre perigo, porque a multidão está enfurecida. E manda a Belém quem? O senhor Manuel da Silva Passos, que vai dizer à rainha que não aceita aquele golpe e que ela tem que manter em vigor a Constituição de 1922 e tem que criar um governo dentro do espírito radical, extremamente democrático da Revolução de Setembro. É verdade, ele vai sozinho. Vai sozinho. E é ele sozinho que enfrenta a rainha, o Dom Fernando, os embaixadores, os generais, toda a corte reunida. Conta-se até que a certa altura o Dom Fernando, o rei, o futuro rei Dom Fernando de Saxe, tinha uma voz fanhosa e lhe perguntou em francês, e então como vão os seus súbditos em Lisboa, senhor rei Passos? E Passos Manuel responde altivamente: os meus súbditos são súbditos de sua majestade, a minha rainha. Ninguém mais tem súbditos em Portugal. Entretanto, a ameaça é esta: ou a rainha cede, ou a multidão avança sobre Belém e ninguém sabe o que vai acontecer. Já está a correr o sangue em Alcântara. Um ministro que vai para lá é morto. A rainha cede. E é realmente Passos é encarregado então do governo, e durante, desde novembro de 36 até junho de 37, e isso é que é espantoso, no fundo são 8 meses de governo, porque desde a Revolução de Setembro à saída do governo, Passos consegue transformar completamente a vida do país. E qual é a ideia fundamental de Passos? É esta: o país faz-se na escola. Ele tem esta frase mesmo: para o povo ser livre é preciso ser instruído. Os países constroem-se na escola. Daí uma atenção enorme que ele dá a tudo quanto se liga com a educação pública. Faz os conservatórios das artes e ofícios, porque percebe que um país não é o que diz, é o que faz. Não interessa nada palavreado, discussões, não. O que é preciso é fazer. Fazer de novo, fazer diferente, andar para a frente. Cria os conservatórios das artes e ofícios de Lisboa e do Porto. É ele quem cria os liceus. É ele quem reforma o ensino primário. Faz a reforma das pautas e consegue agravar as pautas para que aqui a nossa indústria se possa desenvolver. É ele quem cria, ele, é claro, através de trabalhos do Garrete. Quem, Garrete era muito amigo dele, já vimos que o Garrete esteve aqui. É ele quem faz o plano do Teatro Nacional, é ele quem cria o Conservatório. Nesse pouco mais de meio ano, ele dá uma face nova ao país. Em junho de 37, ele está muito cansado. Está muito cansado. E por uma razão insignificante, ele vai-se embora.
A razão é esta. Ele, que trabalha praticamente 24 horas por dia, já não pode mais, e pede que lhe nomeiem como secretário de Estado, adjunto, o irmão José. E o Parlamento diz-lhe que não. Não, não há secretário de Estado. Um secretário de Estado era considerado uma despesa a mais, imaginem, imaginem. E ele, magoado, abandona a vida pública e recolhe-se, como ele diz, aos encantos da vida privada. No ano seguinte casa, está ali o retrato da esposa, era uma senhora, enfim, proprietária, e depois, dois anos depois, compra esta casa e passa aqui até ao fim da sua vida. A vida política de Passos João Noel termina praticamente com a sua saída do governo. O seu nome depois foi muito lembrado para registar a sua extraordinária obra. E, no campo do ensino, foi dado o nome dele ao antigo Liceu Central de Lisboa, que ainda hoje se chama Liceu Passos Manuel. Eu vim dizer estas coisas agora aqui, no Arquivo Distrital de Santarém, onde está presente uma exposição que comemora os 200 anos sobre o nascimento do estadista. E a primeira parte do programa, essa foi feita na casa onde ele passou uma longa parte da vida e que hoje pertence ao Sr. Dr. Pedro Canavarro, uma pessoa bem conhecida, que é trineto de Passos João Noel e que faculta aquela casa a quem a deseja visitar e dê a conhecer esse seu desejo com alguma antecedência. Eu próprio é com emoção que me associo a essa homenagem. Passos João Noel foi um dos poucos estadistas portugueses que compreenderam que nenhuma nação é pobre enquanto tiver uma matéria-prima. Essa matéria-prima, afinal, a matéria-prima essencial é a substância cinzenta que está dentro dos crânios dos portugueses. Esse é o caminho a seguir. E foi essa a lição que ele nos deu.